E aí, tudo bem? Alexandre Nogueira mais uma vez com você. Nem era pra ter vídeo, mas o aviso é muito importante, tá? Ontem, alunos e mentorados, e nós começamos a perceber algumas coisas, tá? Nota fiscal simplificada retornando, né? Magalu, Correios, alguns não aceitando, algumas AGFs aceitando a nota fiscal simplificada. E eu acabei de ter a confirmação, tá? Eu tava falando com o Renanzão. E ele também teve a informação, tá certo, que os Correios vão começar a barrar a nota fiscal simplificada. Eu não sei o motivo, eu não vou entrar nesse mérito. Esse vídeo é realmente um alerta para não voltarem os produtos para você, tá bom? Então tomem cuidado agora, por um tempo, até isso vir o ok, né? De novo, de que tá liberado, mandar e que os caras não vão barrar. Porque sendo legal, não sendo legal, entrando nesse mérito não vai adiantar nada. O problema começou a acontecer, então vamos agir para não mandar a nota fiscal simplificada. Ale, vai adiantar imprimir a nota fiscal na ZPL e mandar? Eu acredito que sim, né? Imprimir a notinha na ZPL, ao invés de ser uma nota simplificada, ser uma nota menor, eu acredito que isso resolva. Mas também não posso afirmar nesse exato momento, tá? O alerta que eu queria fazer era esse. Então tomem cuidado aí com a nota fiscal simplificada, pelo menos por um tempo, tá? Provavelmente os marketplaces não vão ter tempo de avisar. A gente vai descobrir porque vão começar a retornar produtos. Então, infelizmente, eu acho uma cabeçudice sistema, mas eu não consigo entender os motivos que não tem um posicionamento oficial dos Correios com isso. Nenhuma GF recebeu, eles simplesmente têm a GF recusando já, sem ter um posicionamento oficial. Então, a gente também não tem um posicionamento oficial do real motivo dessa negativa, tá? Se é porque alguém manda nota de um jeito, outro manda nota do outro, se não dá para consultar, se não dá para fazer, não sei, tá? Não tem um motivo efetivamente, porque realmente cada um faz um padrão, né? Então você pode configurar no seu Bling de um padrão, eu faço de outro jeito, eu posso botar tudo bagunçado, as informações vão estar lá, mas vão estar todas mal diagramadas. Então não sei se tem a ver com isso, tá? Mas enquanto a gente não tem um posicionamento final sobre isso, tomem cuidado com nota fiscal simplificada, porque sim, pacotes poderão voltar, sim, você vai ter retrabalho, sim, alguma coisa pode contar atraso, provavelmente sim. Então toma cuidado aí, valeu, um grande abraço, falou!